Quem deixar cair não ama, viu? Tá roubando. Não, não. Foi sem querer. Ela salvou. Apoia o quê? O quê? O que apoia? Ih, vamos falar do desafio preferido das embaixadinhas? Vamos fazer o desafio para os dois. Não, não quero fazer embaixadinha. Vamos fazer o seguinte. Se você der 50 embaixadinhas, é porque você ama ela. Vamos lá. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 5, 6, 7, 28, 29, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 30, 31, 32, 33, 34, 45, 56, 57, 58, 59, 30, 31, 32, 33, 34, 45, 56, 57, 58, Tá indo! Se Camila fizer 10, é porque ama ele. Se não, é porque não ama. 10? Vai, Camila. Licença, sai! Se não fizer 10, eu amo, viu? É só uma chance. Vai. Ó, ninguém me atrapalha não. 1, 2, 3, 4, 5. Não, ela merece. Vou fazer o seguinte. Se você der 50 embaixadinhas, é porque você ama ela. Vamos lá. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 5, 6, 7, 28, 29, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 1, 2, 3, não, valeu não. 50, valeu sim, não valeu, moça, fala aí que valeu. Valeu. Ai, meu Deus. Tá indo! Cadê? Se Camila fizer 10, é porque ama ele. Se não, é porque não ama. 10? Vai, Camila. Licença, sai! Se não fizer 10, eu amo, viu? É só uma chance. Vai. Ó, ninguém me atrapalha, não. 1, 2, 3, 4, 5. Não. Ela merece. Ah, Camila, demonstrou seu amor. Tá deixando ela sob pressão, pai. Não. Espaço partido. Ô, jogador. Vai. Tchau. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Agora faz sim, faz aí tua mãe então. É. Não, só 10 pra mim, vez que me ama. É, obrigada. Vai? Já. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ela fez. 14, 15, 16. Agora é ele. Agora é ele, bater. 5. Agora vai. Agora é você, vai ver se ela ama. 5. Eu não sou jogador. Você estava brincando, então não vai meter nesse negócio. Ó, só pra tu. Todo mundo já tem uns biquíni, não é? Tu pediu de Renata? Eu não tenho nada. Falta até. Comprar outra, a bichinha merece. Tu comprou o biquíni, não foi? Que cor? Branco. Comprou? Que cor? Verde. E o teu? Falta até. Falta tua roupinha, né, babãe? Também. Escolhi uma cueca. Não. Tem... E essa do Flamengo aqui? Não. Por que não? Por que não? Tem que ser branco, igual meu. Agora pronto, agora que lascou. Não, porque teve uma vez que ele usou, sem nem saber. Teve uma vez que ele usou lá em casa. Sempre isso, todo mundo tem que ir de branco. Não, ele tem que ir de branco pra combinar comigo, não é, Renata? Eu não sei de nada. Vale, escolhe uma blusa, uma cueca aqui. Mas não tem branco. Cada um vai de uma cor diferente, gente. Ó, escolhe uma cuequinha dessa. Não, não, a cuequinha. Não. Dá pra ir de branco. Meu Deus, eu quero ir de branco. Acho que o branco vai ficar melhor na foto. Aqui, essa daqui é... Não! Que não acho. Branco. Tá bom, com... Me paga, viu, Camila? Porque tem na sunga aqui, mulher, no lugar de facilitar pra gente. Oxi, não tá bom, tá brincando. Isso aí, mamãe, isso aí. Faça isso que a senhora é mãe dela. Bora, sai daqui, Camila. Salva, Xim. Ok, não vai salvar. Vai manchar minha blusa de maquiagem, pelo amor de Deus. Vamos ter uma coisa séria. Tá vendo, olha, eu prefiro o macho do que a mãe? Ei, não é você que prefere isso. De valor, eu prefiro minha mãe. Mentira, quando você vê os machos, você também se solta. Aí tu já vê ela fazendo, tu faz igual, né? Não.
Puder pegar ela como exemplo, tu não pode ver o macho, tu esquece todo mundo que tá do lado. E tu também não pode ver Daniel, que tu fica do lado dela, né? Eita! Não fica no meio, não, viu? Pois é, não. Não, você troca todo mundo que tava dentro, então pronto. Eu não, só tô fazendo o mesmo, né? Só tô fazendo o mesmo, porque também quer ficar descanteada do lado. Porque você quer ficar descanteada? Ei, não, não. Tava com a gente jogando. Quando a gente chegou, tava todo mundo aqui, aí que tu fez. Vem fazer um cachimbo, aí, Gretchen. Vou não. Foi, quem queria ir? Tá todo mundo jogando. Sabe por que não queria ir? Sabe que ela não queria ir? Porque a primeira vez que Kathleen falou pra finalizar o cabelo de teta, não deixou. Foi, verdade. Sim. Aí deixou ela. Aí deixou ela. Dani. Tu pediu hoje que ela... Não, mas ela pediu primeiro pra finalizar seu cabelo. Não, Trisquimim. E eu não finalizei o cabelo dele, não. Primeiro, que nem tem creme. Eu só tava fazendo assim, ó. Foi. E na gente, aí eu falei assim, ó. Aí eu falei assim, ó. Daninha, aí eu falei assim, Daninha, faz aqui. Razão, viu? Aí depois eu fiz. Kathleen, vem fazer? Não! Aí eu peguei e disse, Camila, vem fazer. Aí Camila pegou e vem fazer. Olha embaixo, você não tá em casa não, meu lindo. Ó, e pra terminar, minha argola quebrou aqui, ó. Achei a culpa de ser besta. Mamãe comprou outro. Não tem problema, meu amor. Mamãe comprou outro mesmo. Com a conversa? Tô me desagando. Ela disse que ia comprar minha. Comprar pra mim e pra você. Ela disse que ia comprar minha roupa hoje. Comprar pra mim e pra Macho, você. Não vai dar não. Tempo não, comprar não. Não, vai. Tô brincando. Já? Já? A roupa? Eu vou comprar. E eu vou escolher. Vai. Então quem vai no carro sou eu da minha mãe. E você vai no outro, cara. Eu vou não. Mano. Vai sim. Eu vou não. Mas nós tudinho. É. Oh, tá fofa. Vai comigo, né? Ai, já é querer demais, né, meu amor? Já demais aqui, o carro é do meu pai! Vai! Nosso pai, tá nosso bom. Pai, parou. Né, Renato? Parou. Nosso pai, né, Renato? A conversa não chegou ainda no chiqueiro com você. Tá bom, Renato, tá bom. Vamos embora. Vamos embora. Vamos, comprar vamos, suas roupas, bora? Tá bom, agora levar. É o quê? É o quê? Vamos ter uma conversa de mulher. Fale. Se você fazer minha irmãzinha sofrer, eu puxo a sua orelha. Ah. E qual seu ovo pra pedir? Bota o ovo de quem, Renata? Bota os ovos dele. E ela falando e se olhando, ó. É, tá escutando. Escutei. Agora se oriente, ela não vai namorar com você, tem um cavalo da chuva. Tu tem que decidir se tu vai deixar ou se tu não vai deixar. Deixo não, que oxe, tô... Mulher, você poderia ficar solteira. Tu acabou de falar que ia deixar. Tu acabou e de aí? Falar que ia deixar. Mas solteira é melhor. Vai deixar ou não vai? A senhora que permitir. Permito não. Quem? Renata? Olha, pergunta se tu é casada. É, eu não, prefiro ficar solteira mesmo. Mesmo, né? É. Acho que tá dando isso muito. Porque hein? Filha de mamãe não pode namorar. É verdade, vamos embora. Vamos negócio de ter namoro, né? Eu me escolhi o biquíni, não foi, princesa? Muito lindo. Bora pagar. Pronto, não vou comprar mais nada não, né? O quê? É minha roupa! Fala baixo comigo na loja. Não, mamãe, minha roupa. Vamos passar aqui o negócio, ó, pra pagar aqui a moça. Roupa não, mulher, tá bom o biquíni. Não, eu quero minha roupa. Tá bom, depois conversa, chega lá fora. Não. Vai, vamos pagar aqui logo. Chega, Camila, paga aqui que a Renata vai começar o show dela na loja, já era. Não, minha roupa, viu? São short e jeans. Não. O que, é que tu quer mais comprar hoje? Conjuntos. Hã? Conjuntos? Sim. Ah, entendi. Foi nem conjunto, foi conjuntos. Short, blusa, macaquito. Tão bonita. Vestido. Comprou, ganhou um monte de roupa no teu aniversário. Não, mamãe. Ganhou, já usou tudinho, gato. Meu avô. Jeito nenhum, né? Assim não, a vida funciona não, gatinho. Vamos ver se nós achamos uma loja, tá bom? Tá bom. Nós achamos cueca branca. E o rabo pra casa, né? Não. Só mais uma. Só mais uma loja. É melhor já, se já pegar uma pra se prevenir. Pois é, que não vai achar. Só mais uma. Só mais uma. Não, por favor, só mais uma loja. Só mais uma loja, então. Tá. Achou um short e jeans. Só uns dois, tá bom, viu? Dou nada! Ei, comece não, grita aqui no meio de loja não, viu? Esse é o que? Uns dois tá ótimo, olha, ó. Que lindo. Ah, tá bom, só uns dois. Não. Ah, um tal de burra. Pelo amor de Deus. Dois shorts, Renato. Dois shorts só. Dois shortinhos, tá bom. Só as partes de cima agora. Renato, olha esse vestido. Gente, ajuda. Lindo. Renata. Oi, meu amor, tudo bom? Bora. Comecei a lhe seguir, gostei. Obrigado, viu? A família toda. Pegou outro short, ó. Essa nem percebeu. Ei. Opa!
Deixa eu tirar a foto aqui, peraí. Tá bom, Renata, chega, vamos provar? Você é muito aproveitadorazinha. Muito aproveitadorazinha você. Vai, Renata. Que coisa. Oh, meu Deus. Tem que arrumar a academia. Gostou dessas calças, foi? Não, mas essas calças eu não amei. Você é seu assistente, vá. Segura aqui. É folgada, viu? Mas a senhora que vai pagar, né? Que a senhora é uma milionária. Vem tirar onda não, que eu não tô boa não, viu? Não quero saber que a senhora está boa. Tu não gostou das calças, tá fazendo o quê aí? Rampa outro canto. Calma, deixa eu escolher o look que eu quero. Esse aí tu já pegou um desse, Renato. Olha, Renato, ó. Esse short, essa blusa. Olha esse, Renato, olha que lindo. Ó. Ó, Renato, combina com essa short e essa blusinha. Ai, espera aí. Pegou aqui o menorzinho, ó, aí, ó. Acho que eu guardo. Mas a senhora tem uma filha bonita dela. Ah. Entendeu? Aí tem que bancar a filha, né? É, tem que bancar a caçula agora. Entendi, tu é caçula. É. Com 26 anos é caçula. Caro, meu amor. Fala baixo, viu que eu não tô boa hoje, não. 27. Ah, fez 27 já. Tá perdido os 30. O peitinho de ser novinha. É, bem novinha. Agora provar essas roupas, ver se vai dar certo. Ó, oh, Renato, pra usar com shortinho jeans, ó. Olha aí, verdinho. Ó. Oh. Não gostei dessa blusa. Eu não tenho essa. Uma blusa. Uma blusa de brilho. Não, tem mais não, vai embora essa blusa. Tu gostou desse? Gostei. Gostou mesmo? Gostei. Achei chique. Não, Camila, tem aqui, Camila, ó. Só ver o tamanho dela, não tirar não. Pelo amor de Deus, aí deve botar o manequim. Tu quer usar esse look? Aí pra combinar também, né? Tem que ser do mesmo jeito que tem isso aqui. É. Agora. Eu achei aquele mais bonito, aquele rosa. O qual? Deixa eu ver o qual. Esse. Acho que aí é torcedor. Não, esse aqui é mais chique, né, Renato? Esse outro. Aqui é mais poderoso. Não, esse aqui ela já quer usar demais a roupa nua. Passa pra isso, ficar chique. Eu quero ver. Vai que deixando de roupa, Renato. Meu amor, pra mim andar chique. Tu acha que roupa festa feia? Vamos provar essa roupa. Onde é o provador? Aí, ó. Ali, ó. Aguenta mais não. Tá rindo, né? Tu acha engraçado, né? Meu amor, a senhora é milionária, tem muito dinheiro e eu não posso comprar, não? Pode. Tá bom. Mas vamos devagarzinho, que nem assim, não. Pera, tem que esperar a moça contar. Chegue. Eita. Gostou? Gostei. Uhum. Bota outro, Camila, com ela. Vai levar só dois desses, viu? Deixa eu ver esse outro look. Tá muito curto. Não gostou? Gostei não. Coitada! Tá muito curto. Vai levar não esse não. Vai levar mesmo não? Tá bonito? Tem mais bonito. Vocês é babado. Estão dando a ousadia a Renata, tá bonito. Viu? Tá bonito. Vai levar, vai levar. Tá bom, aí. Ai. Pra Renata terminar o look. Mas ir pra casa, que não é pouco look, não é muito, viu? Oh, Jesus. Chega já por aqui. Chega, Renata, deixa eu ver. Deixa eu ver aqui de perto. Tá muito curto esse short. Ai, meu Deus, não gostou, não. Gostei, não. Ela fez. Olha, então. Tá muito curto. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver as costas. Vixe, tá muito curto, dá certo, não. Vai, não. Tá linda. Vai levar, não, viu? Vai, não. Vai, não. Ó, fica na tua. Vai levar, deixa aí. Dá pra levar. É, tá linda. Espera. Só porque anda com a coisa curta, né? Ó, fica na tua, fica na tua. Renata, tem um presente pra tu aqui, ó. As mulheres trouxeram. Chega a buscar o presente. Pra tu também, Camila. Vem logo. Cadê o cujo da blusa? Cadê o da blusa? Da renda. Pronto, esse aqui, ó. Da cabaninha. Abre pra nós ver. Que foi? Esse short curto, né? Adora. É. Gosta bem pouquinho. Cadê Renata? Vem cá, Renata. Entrega o teu. Eita, já vai com ele hoje, né? Já dá pra mudar a sunga do Andinho. A cor. Oh, laranja. Não, não. Isso não é o biquíni, isso é a parte de fora. Ah. Isso é a parte de fora do biquíni. Entendeu? Não, ela não vai dar isso. Eita! Quando começar a academia, né?
Gostei. Aqui, olha, Renata. Eita! Eita! Gostei. Prova as roupas rápidas pra nós ir embora. Olha. Ó, como fica se empinando. Ainda não quer outra vida, não.